Salve, pessoal! Tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindas! Sejam muito bem-vindos ao nosso canal, ao seu canal, a Escola Online. Na aula de hoje, trataremos do PET, Plano de Estudo Tutorado da Secretaria Estadual de Educação de Minas Gerais. Nesse vídeo, falaremos do PET do sexto ano, do volume 1, da semana 1, que trata de números decimais. Mas antes de começarmos as nossas resoluções, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, a Escola Online, ativar as notificações e curtir as nossas páginas nas redes sociais. Eu sou Josélio Júnior, professor de matemática. Então vamos lá, pessoal! Quero deixar aqui um abraço para os alunos da Escola Estadual Duarte de Abreu, de Juiz de Fora, ok? Então vamos lá, pessoal, atividade número 1. Aninha tem R$ 6,35 em dinheiro, que foi juntado ao longo de uma semana. Sua mãe te dava uma nota ali, seu pai uma outra moeda aqui, até que conseguiu esta quantia. Observe as figuras das notas e moedas abaixo e responda ao que se pede. Qual o valor inteiro que ela tem? Qual o valor decimal que ela tem? Ora, ela tem R$ 6. Ela tem R$ 6,35. Ela tem R$ 6,35. O 6 é a parte inteira. O 35 é a parte decimal. Então, ela tem 6 inteiros e 35 centésimos. Na visão monetária, ela tem R$ 6,35. Qual o valor inteiro que ela tem? R$ 6. Qual o valor inteiro que ela tem? Inteiro. R$ 6. 6 inteiros. Mais... qual o valor decimal que ela tem? 35 centavos. R$ 6,35. Centavos. Tudo bem? Ela tem R$ 6,35. Utilizando somente as notas e moedas acima, circule uma maneira de obter esse valor. Ora, qual uma maneira que ela pode obter esse valor? Eu acho que com o menor número de cédulas e moedas, vai ser uma moeda, uma nota de 5, R$ 5, mais uma moeda de 1, R$ 6, 5 mais 1, 6, mais uma moeda de 25 centavos, ou seja, 5 mais 1, 6, mais 25, 6,25, mais uma moeda de 10 centavos, ok? Acumulou aí, Aninha, R$ 6,35, tudo bem? Sabendo que estão disponíveis notas de 2, 5, 10, moedas de 5 centavos, 10 centavos, 25 centavos, 50 centavos e 1 real, quantas maneiras existem para Aninha montar essa quantia de 6,35? Existem outras maneiras diferentes de obter a quantia de Aninha? Sim. A resposta é sim. A resposta é sim. Quais são duas maneiras, pelo menos? Vamos escrever duas maneiras, ó. A gente pode representar R$ 2 mais R$ 2. Mais R$ 2. Já totalizamos um total de R$ 6. Mais uma moeda de 25 centavos. Mais uma moeda de 10 centavos. 2 mais 2, 4. 4 mais 2, 6. 6 mais 25 centavos.
R$ 6,25, mais 10 centavos, R$ 6,35. Aqui é a primeira maneira que o enunciado pediu aí na letra C. A segunda maneira, que a gente pode montar os R$ 6,35, a gente pode montar aqui, ó, R$ 5,00, uma nota de R$ 5,00, uma moeda de 50 centavos, R$ 5,50. Outra moeda de 50 centavos, outra moeda de 50 centavos, que eu tenho disponível lá, ó, duas moedas, mais três moedas de 10, aqui ó, 10, mais 10, mais 10, mais uma moeda de 5 centavos. Olha lá, ó, 5 mais 50, 5,50. 5,50 mais 50 centavos, né? R$ 6,00. 6,10, 6,20, 6,30, 6,35. R$ 6,35. Ok, pessoal? Ok. Na letra D, como lemos este número? Não na forma de dinheiro, mas na forma decimal. Como lemos esse número, R$ 6,35? Como lemos esse número? Não na forma de dinheiro, mas na forma de número decimal. Como que a gente vai ler esse número aí? A gente vai ler esse número aí assim, ó. 6 inteiros, 6 inteiros. E 35 centésimos, porque tem duas casas decimais, centésimos. 6 inteiros e 35 centavos. Tá aí a resposta, as respostas do item A, do item B, do item C e do item D. O item A de vermelhinho, o item B de pretinho, o item C de verdinho e o item D de azulzinho. Vamos agora para a atividade número 2. Observe os números no quadro a seguir. Ok? Aí tem um quadro com 3 inteiros e 16 centésimos, 299 inteiros e 3 décimos, 987 inteiros e 27 milésimos, 58 centésimos, 36 e 47,40 centésimos. Tudo bem? Agora, posicione esses números na primeira coluna e depois posicione cada um dos seus algarismos corretamente no quadro posicional. Então, eu vou preencher do maior para o menor. Ok? O maior aí é 987 inteiros e 27 milésimos. Ok? 987 inteiros e 27 milésimos. Tudo bem? Esse número conta com 9 centenas, 8 dezenas, 7 unidades na parte inteira. Ok? Na parte decimal, 0 décimos, 2 centésimos e 7 milésimos. Como que eu leio esse número? 987 inteiros e 27 milésimos. Depois, o segundo maior aí, o segundo maior aí é o número 299 inteiros e 3 décimos. 299 inteiros e 3 décimos. Ok? Então, esse número ele é formado do seguinte: 2 centenas, 9 dezenas e 9 unidades. Ok? Quantos décimos que ele tem? 3 décimos. Tem algum centésimo? Não, zero. Tem algum milésimo? Não, zero. O próximo número aí, é o 47 inteiros e 40 centésimos.
47 inteiros. 47 inteiros e 40 centésimos, ok? Que eu posso ler também 47 inteiros e 4 décimos, tudo bem? Então vamos lá, ó. Esse número, ele tem 7 unidades e 4 dezenas, ok? Quantas centenas que ele tem? Nenhuma, ok? Então, quantos décimos ele tem? 4. Quantas centésimos? 0. Quantos milésimos? 0. Esse número aqui é o 47 inteiros e 40 centésimos, ok? Eu vou colocar a vírgula aqui, ó, debaixo de vírgula, ok? Vírgula debaixo de vírgula, ok? Eu já usei o 987, o 299 e o 47. Agora, qual é o próximo número aí? O 36. O 36 é formado de parte inteira apenas, ok? 36. 3 dezenas e 6 unidades. Você pode completar com 0 ou não. 0, 0 e 0. Tudo bem? Depois do 36, qual que é o próximo número? O próximo número é o 3,16. 3 inteiros e 16 centésimos. 3 inteiros e 16 centésimos. Vamos marcar ele lá. 3 inteiros e 16 centésimos. 3 inteiros, 1 décimo, 6 centésimos. Tudo bem? Tá aqui. O último número e o menor deles é os 58 centésimos. Ele não tem a parte inteira. Mas eu sou obrigado a colocar a parte inteira nula. Ó. 0 unidades, 5 décimos e 8 centésimos. 0,58. Ok? Agora a gente vai responder o que o exercício está pedindo. Vamos lá. Qual número tem a maior parte inteira? Qual número tem a menor parte inteira? Então, eu vou colocar vermelhinho, a maior parte inteira. O número que tem a maior parte inteira aí, é quem? O número que tem a maior parte inteira aí é o 987,0,27. 0,027, quer dizer. Então, vamos lá, ó. Agora vai. 987,0,27. Ou 987 inteiros e 27 milésimos. Esse eu tenho a maior parte inteira. Qual tem a menor parte inteira? O 0,58 ou 58 centésimos, ok? Qual é o número que tem a maior parte decimal? Eu vou ler só a parte decimal, ó. Qual o número que tem a maior parte decimal? É o próprio 0,58, porque aqui é 27, aqui é 300, 400, 0, 160, 580. Então, o número que tem a maior parte decimal é os 58 centésimos. Ok? Ok. Qual tem a menor parte decimal? O 36, que não tem a parte decimal. Ok? O que tem a menor parte decimal é o 36. Ok? Depois é o 27. Depois é o 160, depois é o 300, depois o 400, depois o 580, olhando só para a parte decimal. Qual destes números possui algum valor na casa dos milésimos? Aqui, ó. Só o primeiro, que é o 987,
inteiros e 27 milésimos. Só ele tem algum número, algum dígito, não nulo, na casa dos milésimos. Tudo bem? Qual destes números possui algum valor na casa dos milésimos? 987,0,27 ou 987 inteiros e 27 milésimos. Qual destes números possui algum valor na casa dos centésimos? Algum valor na casa dos centésimos. Agora ele quer aqui, ó, na casa dos centésimos. Qual destes números possui algum valor na casa dos centésimos? 987 inteiros e 27 milésimos. O 3,16, 3 inteiros e 16 centésimos. E quem? O 0,58. Tudo bem? Estes números possuem algum dígito na casa dos centésimos. Aqui, ó, 2 centésimos. 2 centésimos, 6 centésimos e 8 centésimos. Tudo bem? Ok aí, pessoal? Tudo bem? Vamos agora para a nossa última questão aí, a questão número 3. Ordene os números abaixo na ordem crescente e depois os posicione corretamente na reta numérica. Tudo bem? Então, olha para cá, pessoal. Vamos olhar para cá. É primeiramente aqui que a gente tem que fazer, colocar esses números em ordem crescente. Como que a gente vai fazer para colocar esses números em ordem crescente? Olha para cá. Qual desses números aqui é o menor? Ó, a gente tem números com a parte inteira. 0, 3, 1, 1, 2, 4, 0, 2, 3, 4, 0 e 0. Então, a gente tem números com a parte inteira. 0, 1, 2, 3 e 4. Qual dos números que tem a parte inteira igual a zero é o menor? 0,88, 0,95, 0,2 e 0,6. Então, o menor dentre os números que tem a parte inteira nula, ó, que são esses quatro números aqui, é o 0,2. Então, o menor número que tem aqui é o 0,2. Depois do 0,2, eu vou riscar ele aqui, qual é o menor número? 0,6. 0,6. Depois do 0,6, qual é o menor número? 0,88. Ok? Tudo bem? Depois do 0,88, qual é o menor número? 0,95. Ok? Então, eu ordenei os números cuja parte inteira é nula, dentre os números apresentados aqui. Agora, eu vou analisar os números que têm a parte inteira 1. Ok? Analisando os números que têm a parte inteira 1, a gente vai ter os seguintes números: 1,6, 1,55, ok? 1,6, 1,55, só. Então, qual desses dois aqui é menor? Se eu enxergar esse camarada aqui, 1,6, com duas casas decimais, ele é 1,60. 1,60 é maior do que 1,55. Então, 1,55 é menor. Depois do 1,55, é quem? O 1,6. Ok? Analisei os números que têm a unidade, a parte inteira igual a 1. Agora, eu vou analisar os números que têm a parte inteira igual a 2. Ok? Quem são eles? 2,2. 2,5. Tudo bem? Tudo bem. Então, vamos lá? Dentre esses dois que tem a parte inteira igual a 2, qual é o menor? 2,2. E depois? 2,5. Ok?
Agora eu vou analisar os números que têm a parte inteira igual a 3. Ok? Agora eu vou analisar os números que têm a parte inteira igual a 3. Vamos lá. Quem são eles? 3,2 e 3,99. 3,2 e 3,99. O 3,2 é menor do que o 3,99. Ok? Restou agora a gente analisar os números que têm a parte inteira igual a 4. Restou analisar os números que têm a parte inteira igual a 4. Quais são? 4,3 e 4,1. Quem é o menor desses dois? 4,1 e 4,3. Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem. Risquei todos aqui. Vamos conferir aqui. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Beleza. Agora, repare que a unidade está dividida em 5 partes. Ou seja, uma unidade dividida em 5 partes, cada parte corresponde a 0,2. Então, como que a gente vai representar esse cara aqui? Esse cara aqui, ó, é o 0,2. 0,2, 0,4, 0,6. Ok? 0,88, 0,6, 0,8. 0,88 está aqui. E o 0,95 é maior do que o 0,88 e é menor do que o 1. Então, 0,95 está aqui. Tudo bem? Esse camarada aqui é o 0,88. Agora, qual é o próximo? 1,55. 1,2, 1,4, 1,6. Aqui é o 1,55. Ok? Aqui é o 1,6. 1,2, 1,4, 1,6. Tudo bem? 2,2. 2,2 está aqui. Uma unidade está dividida em 5 pedaços iguais. Cada pedaço é 0,2. Então, aqui é o 2,2. 2,2, 2,4, 2,6. O 2,5 é a metade entre o 2,4 e o 2,6. Então, aqui é o 2,5. Tudo bem? 3,2. Está aqui o 3,2. Maior do que 3, menor do que 4. O 3,99 está muito próximo do 4 aqui, ó. Mas não é o 4. Ele está muito próximo do 4, mas é menor do que 4. Tudo bem? 4,1 está entre o 4 e o 4,2. O 4,1 está aqui, ó. E o 4,3 está entre o 4,2 e o 4,4. Lembrando novamente que a unidade foi dividida em 5 pedaços iguais. Cada pedaço vale 0,2. 4,2, 4,4, 4,6, 4,8. Aqui vai ser o 5. O 4,3 está aqui, ó, entre o 4,2 e o 4,4. Ordene os números abaixo na ordem crescente e depois posicione corretamente na reta numérica. Quando fala para ordenar, a gente pode colocar também o sinal de desigualdade. 0,2 é menor do que 0,6, que é menor do que 0,95, que é menor do que 1,55, que é menor do que 1,6, que é menor do que 2,2, que é menor que 2,5, 3,2,
3,99, 4,1 e 4,3. 2 décimos, 6 décimos, 88 centésimos, 95 centésimos, 1,55 centésimos, 1,6 décimos, 2,2 décimos, 2,5 décimos, 3,2 décimos, 3,99 centésimos, 4,1 décimos e 4,3 décimos. Não deixe de se inscrever na escola online, curtir as nossas páginas nas redes sociais, ativar a notificação no nosso canal do YouTube. Grande abraço aí, José!